Bom, o Divata, como o universo aí já tá com a sua sonoridade, ele de noite, na sexta-feira, ele vai fazer o chá com 3 de cominho, 2 de cúrcuma, 1 de coentro. E vai acrescentar uma quantidade simbólica de ghee. Uma pontinha de colher de café de ghee. Pra falar, ó, amanhã vem, olha aí. Se ele achar que pode ser mais, pode ser até uma colher de café de ghee. Não tem problema. Porque isso vai ajudar o intestino dele a funcionar no dia seguinte. Ok? Aí quando esse Kapha acordar, ele vai comer a mesma pastinha do de Pitta, Kapha? O Vata. Comer a mesma pita. A pastinha do Pitta, que é de açúcar mascavo, gengibre e ghee. Só que ele vai botar um pouco mais de gengibre nessa pastinha. Ok? E ele vai fazer uma atividade física relativamente moderada. Ele não vai fazer uma atividade física tão radical. Por exemplo? Caminhada. Bem agasalhado. Certo? E aí quando ele voltar, ele vai tomar uma colher de ghee. E nessa colher de ghee, ele pode botar um pouco de erva doce também. Ou canela. É colher de sopa, isso? É. De canela, não. De canela, você poderia botar uma colher de café de canela. É, colher de sopa. Isso, de ghee e uma colher de café de cardamomo ou de canela. Nessa. Erva doce. Isso. Eu quero que vocês peguem mais a relativa proporção entre as coisas. Entendeu que o Pitta toma mais ghee, certo? Aí, vai seguir aquela rotina de ficar tomando chá logo depois do meia hora. Isso. E aí agora a gente pode fazer 2 de cominho, 2 de cúrcuma, 1 de coentro. Um de coentro. 2 de cominho, 2 de cúrcuma, 1 de coentro. Vai ficar tomando esses chás. Isso no sábado. É, no sábado de manhã. E ele lá por volta de 11, meio-dia, já vai querer tomar uma manda. Vai demorar um tempo, vai comer uma peia. O Vata vai meio que comer a cada 2, 3 horas e ele provavelmente vai comer a Yusha, Sangui, e de noite, em vez de ser 6 da tarde, 5, 6 da tarde, em vez de ser o kit, ele vai ser Yusha com Gui. Ele não tem o oleação. Ele tem oleação, desculpa, com óleo de gergelim. E ele é o que faz uma oleação mais... oleosa. Mais caprichada. É do tipo assim, passou o óleo, tá, o óleo sumiu, passa mais óleo, tá, o óleo sumiu, passa mais óleo, tá, o óleo sumiu, passa mais óleo. Tá. O óleo sumiu, passa mais óleo. Entendeu, né? Até. Direção, até não, né? Esse movimento de ida e volta, tá? Pra esquentar. É, mas não é que nem o do carro que é assim de fricção mesmo. É movimentos longos de vata, tá? E a ideia é que ele só vai parar de passar óleo quando a pele dele não aguentar absorver mais óleo. O Vata tem que saturar a pele dele de óleo, de gergelim. Isso vai dar uma baixada no Agni dele. Certo? A gente faz essa oleação externa nesse horário de meio-dia justamente para ter um efeito de o corpo estar com Agni o suficiente de já ter dado conta daquele anterior e conseguir absorver mais óleo. Essa oleação externa não vai tratar principalmente problemas de pele, potencial, etc. Só óleo.
E no caso do vata, tá bom a do gergelim, prensada a frio. Ok? Nossa, então, é de carro e linhaça. Oi? Pode gergelim é caríssimo. Depende, se você comprar em 900ml, ele é mais barato. E comprando energia de nem prensada fria sem ser torrado. Ok? Foi até aqui? Qual que é o grão dele? Um grão que é bom pra cafa pode ser aveia. Pode ser... Batata. Pode ser aveia. Ervilha. Ervilha, nenhuma leguminosa. Pro vata, seria arroz integral. Seria muito bom. Ok? A lentilha também não. Lentilha também não. Só na hora que for o kitchen. E aí, de tarde, o vata, ele pode ficar num lugar onde tem um pouco mais de céu aberto e ficar meditando na nuvem. Deixando o sistema dele ganhar espaço, porque isso pode ser muito estressante para ele, ficar muito nesse esquema de horário, não sei o quê. Dá uma descomprimida, deixa ele ficar um pouco viajando nesse horário vata, entrando em contato com o mundo sutil dele, mais sentado. É meditando, etc. E o mantra para vata, que é muito bom, é Om Namo Narayanaya. Ok? Repete. Om Namo Narayanaya. Ok? E aí de noite, ele vai de novo dormir por volta de 8 da noite, acordar 4, 5 da manhã. E a diferença é que ele vai tomar tipo umas 3 colheres de ghee depois de voltar da atividade física. Então a proporção do vata vai ser tipo 1 colher de ghee depois da atividade física no sábado e 3 no domingo. Ok? 3, ele vai cortar depois da atividade física 3 colheres. Isso. Certo? Então deu pra ter uma noção. Aí vai seguir a mesma coisa no domingo, provavelmente ele não vai ter uma fome muito grande. O que, que a gente está querendo com isso? Fazer com que haja óleo, tendo ação de detergente, e que tenha Agni sendo botado para dentro do sistema. Ok? E na segunda-feira, o Sansaja na crama do Vata vai se restituindo bem devagar, se no final da segunda-feira ele ainda não teve fome pro kit, ele não tem problema. Deixa o batinho voltar devagar. Mas segunda não tem gui. Segunda-feira não tem gui depois de atividade física pra ninguém. Se eventualmente você começar isso na sexta-feira, o programa, quinta-feira você faz o primeiro chazinho, e aí você faz sexta-feira, dia 1, sexta-feira, dia 2, sexta-feira, dia 1, sábado, dia 2, domingo, dia de Sansaja na cama. O que você está buscando no final desses dias? Está se sentindo mais leve, bem disposto, com o teu sistema digestivo funcionando melhor. E todos aqueles atributos, aquelas complicações da primeira e da segunda fase, reduzindo. Que a gente descreveu antes, certo? No caso do vata, por exemplo, do início de ter algum estufamento e depois ter a sensação de distensão abdominal, etc. e tal. Ok? Na alimentação do vata, se você quiser botar no kit ali essa fétida ou louro, é muito bom. Louro? Isso. Louro e essa fétida? Isso, ou louro ou essa fétida. No kit ali do pita, pode ter um pouco de cebolinha, salsinha. Pra estimular o verde. Pra ele ver algum verde ali. E no kit ali do cafa, pode ter menta... calabresa, assim, sabe? Aquela pimenta assim, bem forte mesmo.